aqui no Museu das Telhas, com o fundador há mais de 54 anos e com o filho dele também. Senhor Carlos, por favor, conta pra gente um pouco mais sobre o Museu das Telhas. Quando eu fazia entrega nas obras, eles jogavam as telhas antigas fora. Eu pedia se podia juntar, se eu podia levar. Há 54 anos eu fui juntando telhas antigas. Hoje eu tenho estoque, sou o maior estoque do Brasil. Eu tenho 500 mil telhas estocadas. Mas essas telhas não são só para olhar, essas telhas são comerciais, elas são para vender, né? O senhor também, senhor Carlos, o que você pode falar para a gente assim sobre o comércio, sobre a venda das telhas? Então, comercialmente, o meu pai, ele separava essas telhas por lotes, por tamanho, por data, pelas cerâmicas. E aí nós começamos a classificar essas telhas. E as pessoas, às vezes, procuravam essas telhas para reformar um telhado, para preservar um telhado e não encontravam. Então, ela pode voltar aqui, pode vir aqui no Museu das Telhas, que a gente tem todos os tipos de telha. Porque nós temos todas as cerâmicas que já foram fabricadas e comercializadas aqui no Brasil. Museu das Telhas, onde a preservação ambiental e histórica se encontra.